Ok, então bom dia a todos. Uma pequena. Era só para fazer uma. Para dar uma pequena explicação acerca deste vídeo e o porquê de o ter colocado aqui. É que eu tenho tido bastantes visualizações e então é o seguinte. Eu na altura meti este vídeo aqui online, que era para ter à mão o vídeo, ao fim e ao cabo, a referência aqui da caixa. Porque esta caixa está avariada e então, pronto, para Natal era levar a caixa de um lado para o outro, simplesmente meti aqui a caixa e onde eu ia, tinha acesso ao vídeo e aos dados e também para mostrar a caixa, pronto, ao vendedor. Isto é a caixa, uma caixa de aquecimento de velas de um Fiat Marea de 77, para a pequena história. Portanto, que está avariado, o carro não arrancava, e aqui a questão é, pronto, eu queria comprar outra caixa, que ao fim e ao cabo não comprei, porque não encontrei, mais ou menos igual, ou qualquer coisa assim, mandei simplesmente arranjar esta caixa. E de então aí o carro já funcionar novamente. Ok? Portanto, está dada a explicação. É que simplesmente esta caixa está variada e eu meti o vídeo aqui para ter as referências. Que aparentemente é que o vídeo teve tanta visualização que possivelmente muita gente terá este problema. A caixa neste caso estava variada porque o carro não pegava e eu não encontrei outra mais ou menos igual ou para o carro do mesmo ano ou qualquer coisa assim. Esta é de um Fiat, portanto, era um Fiat na altura que eu tinha, um Fiat Marea TD100. E então eu arranjei, mandei arranjar a caixa e então aí já aqueci as velas e já pegava como deve ser. O problema é que o carro não pegava porque as velas não aqueciam o combustível. Ok, pronto, está dada a explicação. E então espero que consigam resolver o vosso problema, porque realmente, pelos vistos das visualizações que eu tive, é um problema que muita gente teve ou tem. Ok? Prontos. Obrigada. Bye bye e até à próxima. Bye bye. Tchau.